Você que acha que eu esqueci? Você que acha que eu não cumpro as minhas palavras, as minhas promessas? Hoje eu estou aqui junto com meu caro amigo Nicholas. Olá, Nicholas, tudo bem? É, depende. Depende, depende do, do que você quê? tem de surpresa para mim hoje. Não vai ser bom se vai ser ruim. É, você vai ter que descobrir aí. Bom, mas hoje estamos aqui iniciando mais um vídeo, mais um episódio da nossa série aqui no Roblox, né? Rei Piratas. E, mano, é o seguinte, velho. Vale? Hoje, né, para quem não sabe, hoje não, né? Mas para quem não sabe, Rei Piratas é uma série aí onde eu e o Nicolas estamos tentando nos tornar o Rei dos Piratas. Só que tem um pequeno impasse, né, mano? Tipo assim, é, o Nicolas não manja muito sobre Box Fruit. É a primeira vez que vamos se dizer assim que ele está jogando, que ele está upando e eu estou ensinando tudo a ele, tá? Mas o que que eu quero hoje aqui? Há um tempo atrás eu fiz uma aposta com o Nicolas, uma aposta simbólica, assim. É, aonde ele basicamente ele se ele fizesse tudo que eu falei alguns critérios que no caso era pegar level tal é, um level lá que eu não lembro qual level exatamente derrotar os shanks eu daria a ele uma fruta tá e assim eu Falei pro Nicolas E até hoje o Nicolas não me disse Qual fruta ele queria Até porque o Nicolas ele não conhece Todas as frutas Não tem como ele meio que ter Decidir Que fruta ele quer Não é isso, Nicolas? Exatamente, não conheço e, nada de nada E você tem alguma fruta que você queira? Eu tava querendo a, a do dragão, dragão Mas eu queria também a da bicicleta A da bicicleta? É que você falou que anda sobre a água, mas não tem. Eu acho que não tem no. Não. No não tem, não. Então eu acho eu... que eu quero a Venom. A Venom? Mas aí é que tá. Eu. <laughs> eu te dizendo, te falando algumas coisas, o que que acontece? É, na verdade, vamos lá, cadê tu? Tá aqui, ó. Você tá de flame, né? Vamos de barco. Vamos, vamos pegar é. um barco aqui, vamos dar um pouco de barco hoje. Que é que vamos. Vou... Ah, esse aqui é comprar e compra compra um. Não, esse daqui é o, é o prêmio. Esse aqui é só com game pass. Tem que ser aqui, ó, da esquerda. Compra aí. escolhe um aí, e compra. É assim. Existem três coisas. Primeiramente, o Nicolas ele não vai usar nenhum das frutas sem ser logia até ele pegar level o máximo. Ele pode ser que ele até use antes, mas ele não vai utilizar. Por quê? Porque essas frutas não são boas para o upar, tá? Até o segundo mar, é muito aconselhado que você use Logia. No terceiro mar, é, no terceiro oceano, qual, o, o, aí que começa talvez você ter a possibilidade de usar Logia. É, de usar Logia não, de usar qualquer fruta. Porque, mano, para você ativar a Logia demora muito tempo. Tipo assim, aqui a gente tipo, ativa a Logia depois de ter upado dois leves a mais do que a missão. Lá no terceiro mundo é tipo 35 levels, 25 levels, um negócio assim. Só que se eu comprar uma fruta, tipo uma zoan, que nem a Dragon, eu vou comprar a Dragon pra ele, mas ele não vai conseguir usar, porque ele não vai conseguir upar. Aqui é muito difícil pra gente. Só que aí é que tá. É... Aí fica aquela questão de pegar X frutas por causa disso, de pegar essa fruta por causa daquilo. Eu posso te dar um conselho, mas aí vai de você se você quer aceitar ou não. Você... Eu vou aceitar esse conselho. Não, mas eu vou falar, mas aí você, você, você me diz. Eu falaria para você que compensa muito mais pegar a light. Obviamente que vai ter gente que vai falar que é porque eu tô falando isso porque é mais barata. Não, não necessariamente porque é uma fruta mais barata pra eu poder estar tá lançando pro Nicolas. Vamos, vamos vou lá, vou lá no, no, no outro lado, porque depois eu quero vir aqui em para pra. pra... Explicar, ver um outro negócio. A Light ela é boa, por quê? Porque o Nicolas, a gente vai conforme o tempo vai passando, com certeza ele vai querer experimentar frutas, porque, né, mano, ele não conhece nenhuma. E toda vez que ele for experimentar uma fruta, ele vai ficar vulnerável. Por quê? Porque o Blox Fruit, se eu não me engano, ele tem 25 frutas, 28 frutas. E se toda vez ele for experimentar uma fruta e não gostar dessa fruta, ele não tem como ele voltar. Ou ele vai gastar mais dinheiro na loja, ou ele vai ter que esperar duas horas para poder girar uma fruta nova. Isso se vira uma fruta que seja boa. Se ele comprar, no caso, uma. Uh, entre light e ice, qual você prefere? Light. Qual é a Ice mesmo? A Ice é do gelo. Hum, a light. Não, não sei. Qual é que dá mais de ah, as duas dão Não. o mesmo dano. A diferença, na minha opinião, é que a light voa. É, eu quero a light. Então, tipo assim, se ele comprar light, que no caso aqui, ó, por exemplo, é... se ele comprar light, ele pode comprar qualquer fruta e a qualquer momento você pode fazer o que você quiser. Aí, né, é, é com tu, tá tu. Qualquer hora eu posso vir aqui? Qualquer hora, porque quando você compra uma fruta que ela é por Robux, você fica com ela infinitamente. Tipo, você pode comer ela quantas vezes você quiser. Você... Ah, entendi o que você quis dizer. Eu posso experimentar várias frutas se eu não gostar, eu volto pra ela. É, exatamente. Por isso que eu falei. Porque a Dragon você não vai utilizar. Ela é inutilizável. Você mesmo viu que eu peguei a Venom e eu tive que desfazer dela. substituí la é, porque não dá, mano. Aqui, infelizmente, você vai ficar para trás. Bom, se você quiser a Dragon, eu te dou, mas eu tô te dando um aviso. Eu, o objetivo aqui não é eu te dar o melhor conselho, então eu estou falando para você. Eu o quero que... a Light mesmo. A Light mesmo. Então, neste exato momento, Nicolas, apenas um minuto. Bom, Nicolas, eu tô entrando aqui na minha conta porque é na minha conta onde eu tenho os Robux. Inclusive, se você ainda não usou meu Star Code, vai comprar qualquer valor em Robux. Usa meu Star Code lá, mano, que me ajuda pra caramba. E bom, agora, nesse momento, o que, que eu vou fazer? Eu vou vir aqui no capitão, vou conversar com ele, porque eu preciso ir lá pro primeiro mundo, eu tô no terceiro mundo. Essa é minha conta, pra quem não sabe, né? Eu basicamente sou praticamente level máximo. É porque atualizou recentemente. Eu tô level 2000, o level máximo é 2100. Mas enfim, a gente tá quase lá. Uh, e eu tô voltando lá pros outros. Pro... tô voltando para poder entregar a fruta, pro Nicolas. Nossa, depois para voltar para o terceiro mar, hum, vai ser um rolê, vai ser um rolê, Nicolas. Ai, tá me dando mal. É tão complicado ir assim, é? Né? Não, não é complicado, mas é chato e meio que fica longe, né? Mas, ó, eu já tô aqui. Cadê você, Nicolas? Oi, olha eu aqui, ó. Caraca, chegou rápido. É. Ó? Gostei da pizza. Gostou da pizza? Quer, quer ver algumas coisas legais? Quanto dinheiro? O quê? Você tem dinheiro. Ah... Pra e... vender. Não, aquilo ali é minha, é minha recompensa. É recompensa por mim. Ó, tá vendo que eu tenho a barbatana igual a você? Só que a minha ela é maior, porque eu já sou V3. Quando eu aperto isso aqui, ó... Eu não tô mudando. Tenta me bater. Vai sair tá em zona de. de ah, aqui, aqui não dá dano, mas ó, eu, eu tenho essa fruta aqui, ó, que ela é a. A Revive, olha que da hora. Nossa, essa daí é mais bolada? Ah, mais ou menos, o meu corpo, tá vendo meu corpo aí jogado no chão? Tô. você é isso, é? O quê? Nossa, eu gostei, viu, dessa. Doideira, doideira. Bom, mas Nicolas, chegou o momento, eu vou vir aqui. E eu vou lhe dar a sua fruta, como eu havia de prometido. Então, ó, nesse momento estou vindo aqui: Light, presente, Nifrolas, presente. É, confirmar. Vai me sobrar apenas 218 Robux. E pronto, Nicolas. Está em suas mãos. A fruta é sua. Você pode, ó. Inclusive, se você quiser vir agora, pode vir aqui e pegar. Pega a Light aí para mostrar para pessoal que eu realmente te dei. E tá dado. Pera. Inclusive, cadê, cadê, cadê? Enquanto o Nicolas vai pegando ali, gente, eu vou lá no, na Ilha do Mamaco e eu vou ver se eu consigo... Vou, vou girar uma fruta e vou ver o que, que vem. Nicolas, pode ficar aí que eu, quando eu voltar para minha outra conta eu vou para aí, né? Porque nesse exato momento, né? Eu vou ter que voltar tudo... Vou ter que entrar na minha outra conta, mano. Rolê, rolê. Mas eu acho que vale a pena. Tá feliz? Olha é, a felicidade, olha a minha felicidade. Eu, eu vou. Eu não preciso de um barco mais. Não, é isso. Na outra você voava, só que demorava um pouco. Bom, deixa eu girar aqui, vamos ver. Vamos ver o que, que vai vir aqui de fruta aleatória. Vamos ver se vem alguma coisa legal. Ó, ah, vou deixar aqui depois, se você quiser experimentar, né? Já que você tem a light, você pode fazer o que você bem entender. Mas agora vamos voltar lá pro João de Luffy. Pronto, pronto, pronto. Agora que eu estou aqui, eu preciso mirar... Cara, eu estou indo lá para a Ilha do Mamaco. Ô, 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 Nicolas, tem uma fruta lá. É uma Diamond. Se você quiser experimentar. Mas eu acho que não vale muito a pena, não. Deixa ela lá. Mas vai para lá também para a gente girar e ver se a gente consegue uma fruta. Porque é o seguinte. Muitos inscritos comentaram <laughs> para que a gente pegue uma fruta para poder passar melhor o vulcão. Que é... A Chope. A Chope nada mais, nada menos que a, a, a fruta do bug. Ela é a fruta do pedaço? Eu não sei se é a fruta do pedaço, como eu posso chamar. Ela não é acertada. Ela é tipo uma logia, só que ela é uma logia apenas de espada. Nenhum espadachim consegue tocar com essa fruta. Então, tipo assim. É. Por isso o pessoal falou, Mano, pega ela que vai ser muito boa. Eu quero testar e quero ver mesmo que, com o Haki, se isso funciona. Se tipo assim, pelo fato de ter o Haki lá, não. Enfim. Bom, vou girar aqui, vamos ver se vem alguma coisa de bom. Alright, Randall Fruit Bui. A fruta que a gente vai comprar agora é do palhaço e lá, né? Eu, eu peguei a Love. É, se a gente tiver sorte de pegar no Nossa, pegou a, a Magma. Ah. Uh, a magma não a flame ah né né daquele jeito pera Sorta na minha aí sorte na minha só soltei sorte na minha Sorta na minha soltei tudo. eu vou eu vou guardar você tem a light agora eu vou lá guardar bom vamos ali para eu vou para primeira ilha que é para eu poder guardar os negócios mas já vai ali pra Ilha do Meio que eu quero confirmar uma coisa que está acontecendo. Eu não sei se você percebeu, quando a gente está derrotando agora um, uns alguns inimigos, a gente está ganhando bônus. Já percebeu isso? Não, não percebi não. Tem inimigo aqui no meio? Nossa, eu acho que é só no... Cara, eu acho que é só no, no último mar que dá pra gente guardar as frutas. Eu acho que aqui eu não consigo guardar não. É que porcaria. Tem, tem um baú aqui chamado inventário. Não, sim, sim, mas. É, esse daí tem. Agora tem que ter um outro. Esse daí é pra gente pegar os nossos itens. Por exemplo, eu que tenho a capa. Falando nisso, deixa eu. Eu que tenho a capa aqui. É, vou devolver aqui a capa do sopa e pegar a minha capa, a minha capa que daí fica melhor. Mas é. Não tem o baú de. Pra poder guardar as frutas. Infelizmente eu perdi. Bom, mas não dá nada, não dá nada. Eu vou jogar elas no mar. Hum, ui, pega. Ui. Pronto, joguei. Cadê? E agora, Cadê? Nicolas, você percebeu esses bônus que eu tinha falado? Não, não percebi nada. A gente ganha uns é bônus, aparece, aparece ali em cima. É, quando a gente derrota. E esses bônus dá pra gente fazer várias coisas. Dá pra gente ganhar... Muita coisa. É só a gente vir aqui. Cadê você? Eu tô aqui no meinho, ó. A gente tá fala bom. com esse cara. Ele nos dá três opções. da então a gente pegar uma, uma coisa surpresa. Que, né? Que pode ser. que custa 50 bônus. A gente pode é, resetar o nosso status, né? Caso a gente, tipo assim, sabe quando a gente upa em fruta, upa nessas coisas? A gente pode resetar esse status. Só que aí reseta tudo e você tem que colocar os pontos tudo de novo e tem o race roll que é pra gente trocar a nossa raça o primeiro pode vir várias coisas como pode vir uma fruta pode vir dobro de xp pode vir money pode vir um monte de coisa então nicolas eu vou pegar agora que eu tenho alguns e eu vou girar ó ganhei dinheiro seis mil e pouco de dinheiro não foi muito não gira aí vamos ver o que a gente consegue ver que a gente é o primeiro é ó ganhei dobro de xp por 10 minutos. Vou continuar girando aqui. Ganhei mais é, money. Ganhei fruta chama. Nossa, de novo você ganhou a flame? Nossa, eu só tô ganhando dinheiro, velho. Dinheiro é bom. Ganhei mais dobro de XP por 19 minutos. Esse é bom. É, isso aqui é legal. Nossa, Eita, ganha... também ganhei. Tô com meia hora de dobro de XP, mano. E meus bônus acho que acabou. É. É, é, é. Bom, mas Nicolas, no pior das hipóteses, deixa eu já. Deixa eu já voltar aqui. E. e voltar lá pra... pra ilha do. Do vulcão. No pior das hipóteses, o que eu quero dizer pra tu. É que a gente consegue comprar. A chope não é uma fruta. Muito difícil. Ela não é uma fruta que, tipo assim. É. Muito complicada de pegar. Porque, como ela é uma fruta barata ela aparece bastante na loja então é Ai, não tô... Não tá ah, agora apareceu ela não é uma fruta que vai ser muito difícil da gente conseguir pegar ela então assim pode ficar bem despreocupado porque para pegar ela a gente consegue pegar bem de boa e eu nem sei na real é... se eu vou fazer isso porque tipo assim família diz bem é verdade mano eu aprendi muito como eu me esquivo como é... como que eu me comporto Contra esses NPCs. Então, tipo assim, mano, tá bem tranquilo para mim. Ainda tô com o dobro de XP. Quem sabe a gente não consegue passar bem mais rápido por aqui. Consegue passar bem mais tranquilo é... Pela... pelo vulcão. Obviamente que é bem mais complicado, ó. Se, tô, se eu tiver sorte. É, eu ia falar, se eu tiver sorte, os três. Estão é... sem hack, então tá de boa. Quando eu pego. É, sem haki ali, eu tento dar uns ritinhos assim, igual eu fiz, pra poder derrotar. E quando eu vou me esquivar, eu só esquivo do que tem haki, tá? Eu não esquivo de todos. Então a minha esquiva só conta pros que tem haki. Os que me acertam é, e erram porque eu estou de logia, eles não contam como me esquiva. E ó, Nicolas, lembre-se sempre de ativar o seu haki da observação, tá? Certo, eu, mas eu ativei ele só de vez em quando. Não, toda vez tenta lembrar de ativar, porque a gente precisa upar ele. Ah, sim. Mas quando ele não tem, eu preciso? Ah, não. Sempre tenta ativar, sempre tenta ativar. Ok, ok. E, e ó, nossa, agora com o dobro de XP, papai do céu, mano. Tô num paraíso, mano. O bom é que a gente tenta juntar mais bônus, né... Porque, tipo assim, a gente ainda tem muito tempo para juntar bônus. A gente pode, tipo assim, tentar farmar uma quantidade de bônus aí absurda até chegar lá no, no último mundo. E, velho, é só isso, mano. Bola pra frente. Vamos. Já tome, ele. Já tome. Nossa. Ó, eu já tô com 48 bônus de novo. Quanto você tá aí? Você gastou todos os seus? Como é que eu olho? Quando você Contenta, derrota, tem? aparece lá em cima. Pera aí, vou derrotar agora, então. Aparece ali bônus, aí aparece em laranja quantos você ganhou e em branco quantos você tem. Certo. Deixa eu só terminar de derrotar isso aqui e eu já vi. Ó, aparece aí um found, aí bônus em laranja, total aparece o quanto você tem. Não consegui ver ainda. Que eu não entendi. Aparece um texto ali em cima, no meio da sua tela. Ah, isso daí apareceu. Sim, e é isso que eu estou falando. Aparece em laranja, escrito bônus, que é a quantidade que você ganhou daquela vez, e o total na frente, quantos que você tem no total. Eu vou tentar de novo. Aparece um monte de coisa. Quanto de XP? Eu ganhei 3 bônus e o total 52. É, agora você tá com 52 bônus. Essa aqui é o macete do rolezinho. Então, tipo assim. É... A gente pegar mais bônus, a gente consegue ir lá e rodar de novo. Eu tô pensando em talvez até tentar pegar uma raça melhor. Se bem que a raça não vai fazer tanta diferença agora. Porque a raça. Ela ela só vai fazer diferença quando eu pegar a V2 ou quando eu pegar a V3. Aí a V3 é o ápice da raça, né? Mas agora no, na forma que eu tô, mano, não faz tanta diferença assim não. É, por exemplo, não, não vai ser aquele negócio estrondoso, tipo que nem o Nicolas. Ele consegue não tomar tanto dano pra água, mas também não faz tanta diferença. Até porque a gente não vai ficar pulando no oceano. Bom, família, mas é isso. Nicolas, feliz pela, pela fruta? Graciosamente feliz. Feliz e, é pouco, feliz e... não define. Nossa, foi profundo, hein? Então você tá feliz, mano? Tá certo? Eu espero que você faça bom proveito e família. É isso, mano. Eu espero de coração que vocês tenham gostado do vídeo usado. Agora eu vou aproveitar aqui um pouco do meu dobro de XP para poder dar aquela upadinha, aquela farmadinha sagaz. E vamos ver como é que vão ser o decorrer das coisas aí. Vamos ficar de olho na nossa série de RP Rei Pirata e Família. É isso, eu espero muito de coração que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa aquele like pra ajudar, se inscreve no canal, tamo junto, o próximo vídeo é nós. Valeu, tchau. E fomos.